Natal transforma. O Natal nos faz sonhar. Conte. Ô, compadre Beto Palácio, segunda-feira cumprida, essa semana que não acaba. Ai, que chique. Cadê o Gerardinho? Gerardinho, conversa um tiquinho com nós aqui, vai lá. Eu e Beto Palácio. Que foi, nós véio? dois é igual o Piqui aqui no Goiás. Como é que é isso? Até pra cair é junto. Jesus! Solta o dedo nessa moda aí. Não, eu Betão. quero uma piada. Fala uma piada aí. Fala uma piada nossa aí, pra nós. Fala aí. Conte uma piada, macho. Pro Marcão. Rapaz, esse negócio de fazendeiro sempre deixa graça. Nós tínhamos um vizinho lá muito rico e ele mandou a filha dele pra uma cidade grande pra ela estudar. Essa estudou mesmo. Jesus. Formou, ficou bonitinha, falando tudo certinho. Sério? E quando ela chegou lá na cidade, o pai dela foi buscar ela lá na rodoviária. Meu Deus. E ela foi abraçando o velho e perguntando ele: nossa, pai, como é que tá o senhor? Meus tios, meus irmãos, e minha mãe, como é que tá minha mãe, meu pai? Aí o velho falou: minha filha, tá tudo bem, seus tios, seus irmãos. Agora, sua mãe que arranjou a nascida na bunda, Jesus. Não tem jeito. Ele falou: nossa, pai, não fala um palavrão desse, não. O que é que eu vou falar? Não pode falar bunda, não, meu Não? pai, é nanárica, não pode. Aí o velho falou: bom, não sabia, tô falando bunda. Aí quando foi à noite, a velha passou marca que a nascida. Ixi. No outro dia levaram ela pro doutor dar uma ajeitada na bunda dela. Ai. Chegou lá, a mocinha ficou lá na sala lendo revista, exibida ali com aquele óculos na testa. E o pai dela entrou lá pra dentro do consultório pra falar com o doutor, Deus mas a do velha. céu. Aí chegou lá, ele esqueceu aquele nome que a filha dele falou. O que ele falou? Ele pelejava pra lembrar e o doutor tentou ajudar ele. Falou: não, como é que é o negócio? É nas nádegas? Falou: não é larga não, é outro nome. Aí o pai dela chegou lá na sala gritando, o velho: ô minha filha, como é que chama aquele apelido que você põe na bunda da sua mãe, menina? Aí ficou pior. Chique no último. Esse é o Gerardinho. Isso aqui vai pra o Dunga, lá na Canarana, que tá escutando nós. Tranque a porta e me beija, Chico Rei Paraná, 6h33. Um cheiro pra Tienice também, né? Pelo menos desta vez, vê se me entende e coloque de uma vez nesta cabeça